todos bem-vindos ao Rio de Janeiro. Por gentileza, permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados. Agradecemos por voarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. 17 horas e 50 minutos, horário local. Confirmando o nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião os seus equipamentos eletrônicos. Nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados em seus assentos de origem, aguardando.